como todas as manhãs deste há 25 anos. Esta linda família de zorros aparece em La Puerta de Una Amable Mujer para obter um bocado e uma grande dosis de amor. La senhora Sharon do Reino Unido disse que esta é a quarta geração de zorros que alimenta. E a recuerda haver alimentado a seus bisabuelitos. Cada um de los zorros suavecitos tiene su propio nombre. Incluídos Twisted, Little Ted, Charles e Dyson. Los animalitos são muy amigables e lhe traem regalos que deixam la puerta. Incluso traem a seus bebecitos para apresentárselos a Sharon. Concha de sua madre. Que bonita família.